Thursday, Friday, and next Sunday. Ah, so it's like a long weekend. Yes. Excellent. We have 5 days there. And you have everything planned? Oh, so you just came to Iceland? No. Oh. We have a plan. Okay. With the agency. Okay, good. Today we have the rest of the day free, but we don't know what to do yet. Mm. What time is dark here? About... And inside of there, they explain a lot about Icelandic nature. We also have a lot of pictures of volcanic eruptions. We have an ice cave. There's an ice cave in there, 100 meters long. There's a very, very good planetarium where we have recordings of the Northern Lights, and they also explain to you what the Northern Lights are. So if you do see the Northern Lights when you're traveling, then you have like much more knowledge of the Northern Lights. They also have a coffee house, a restaurant, and the best view you can get over the city. Is it far from? It's not too far. Is it?
Thank you.
Mas, gente, não representa nem um centésimo do que é. Filmar seus pés. Ana filmando eu aqui nesse lugar aqui que eu não... Divisão das placas tectônicas. Se bem que parece um lugar comum. E a neve afundando o pé. Então, não dá pra ver direito as placas tectônicas, né? Say hello to Brazil. Danilo, eu tô filmando aqui, deixa eu... Ó, dá pra dar um peixinho aqui, ó. Cara, se tivesse tempo, dá pra comprar aí, mas... Fazer um esquibunda. Brincar o quê? Meter a mão...
right here it's snowing a lot. My head is fucking freezing. I can feel my fingers, but that's a little Bambi and the waterfall. The Bambi is watching right through right here. Waterfall there and a big one. Pretty beautiful. Muitos degraus para conquistar muitos troféus. Tá nevando muito, muito, muito. E a minha mão está congelando. Fico tremendo. Olha. Olha, a cachoeira toda lá. Eu tô com um negócio de São Paulo aí, coisa do negócio aí. É muito colorida pra São Paulo. Ah, eu tô toda de preto. Eu quero... Você tá filmando? Eu tô, eu quero ver se aparece a neve.
Thank you.
I like to think when I'm there, imagine myself when we have our most fearsome volcano called Katla here. Then you could stand on the top and you would see the town more or less underwater. Or not flooded, but it's not underwater. But when Katla will erupt, this town will more or less be partly flooded or not flooded. The amount of water that will melt on the glacier, the interfere that Katla is located.
Nossa, no filme não dá pra ver, mas as ondas são altas pra caramba. Mas no filme você não tem noção. É muito alta.
Não era ela, não. Tipo... É, parecido. Eu dei um toque nela assim e não era sua mãe. Era uma outra pessoa. Thank you.
Tá bom, por favor.
pra variar um pouquinho, Ana e Diego brigando. Essas são as estruturas de gelo que dão nome à praia. Grandes pedaços de grandes glaciais. Realmente parecem diamantes. Não aqueles que a gente rouba com o Trevor no GTA, mas ainda assim são gigantes. E é uma praia bem bonita, apesar de não ter porção de camarão. Temperatura agradável de uns menos 5, nevando. Say hello to Brazil. Say fuck you, Argentina. Um lixo na praia, provavelmente um brasileiro passou aqui antes da gente não conseguiu jogar ainda nosso lixo aqui. Só parar de gravar. Uma estrela? Uma estrela, um gelo que tá. Uma estrela de pedra, um rockstar. Acho que já tô com dois dedos de gangrena. Vou parar de gravar. Vou gravar esse simpático casal de chineses aqui fazendo força pra peidar. Can you excuse me, please? I'm just recording a beautiful video for my YouTube channel. Thank you. Que frio. Em islandês, tá gelada. Em islandês essa praia se chama Jökulsárvatn, que significa frio pra caralho. Diego vai lá pegar uma onda, vai pegar uma onda? Lá vai o Bambi. Ah, não. Por que eu falo metade em português, metade em inglês? Filmando alguém que acabou de se ferrar e molhou o pé. Ah, meu dedo tá ficando roxo nas pontas. A mão fica realmente bonita no inverno. That's all, folks.
course, I will give you guys who are coming for dinner time to check in, and maybe if you want to change shoes or something, you have time for that as well. We will be there in about 4 minutes or so, and maybe 10-15 minutes should be enough. Be back again at the car. I'm gonna drive you down to the restaurant, and we will meet 7:45. Eu acho que cansa ver. Eu gosto mais de...